O Recanto das Emas vai parar. Venha e traga sua caravana. Presença marcante do Bispo Paulo Henrique e da Pastora Wanda, dia 15 de maio, às 19 horas. E ainda cantor Daniel Santos, o cantor do apóstolo Valdemiro Santiago. Na Igreja Mundial do Poder de Deus, na quadra 308, Avenida Principal, Recanto das Emas, ao lado do Euro Supermercado. Eles vêm aí. Bispo Paulo Henrique e Pastora Wanda. Bispo Paulo Henrique e Pastora Wanda. Sofrendo ou chorando, quero sempre te adorar e posso crer. Dia 15 de maio, quinta-feira, às 19 horas. Presença do cantor Daniel Santos. Deus não vai me abandonar. Cantor Daniel Santos. O cantor do apóstolo Valdemiro Santiago. Na quadra 308, Avenida Principal do Recanto das Emas. Ao lado do Euro Supermercado. Igreja Mundial do Poder de Deus. E Deus não vai me abandonar. A mão de Deus está aqui.